Quem não passar hoje na prova, assiste e se perdeu. X igual a 30. Ok? Deu para entender? Sim. Simples, né? Tá. Agora, olha essa questão. Eu não falei nem uma vez para vocês. Deixa eu dar um exemplo. Deixa eu explicar o que eu, no início da minha carreira, fazia para explicar para os alunos. Eu acho que eu me sinto burro até hoje. Aqui não está X? Sim. Então vem para cá com menos X, não é? E aqui é 13 e ali vem menos 5. Está perfeitamente correto, tá? Tá. Aí você multiplica por menos 1. É, mas primeiro vamos ver 13 menos 5. 8. X igual a menos 8. Tá, mas presta atenção. Olha que coisa. Em lugar de fazer isso aqui, apesar que nesse caso, tanto faz. Tá. Mas deixa eu falar o que eu posso fazer, Diego. Não, você está dividindo mais ou menos 1x. Não, é porque aqui eu mudei o sinal de tudo. Menos x. Aí, então, x. Você multiplica por 1. Então, menos aqui e menos ali. É. Agora, o Samuel, tem uma coisa que é importante que vocês prestarem atenção: que o x não estava lá de lá. Se eu quisesse, eu podia inverter e fazer x mais 3 igual a 5. Não posso? É, eu posso inverter. Então, x igual a 5 menos 13, x igual a menos 8. Ó, por que eu estou falando isso? Porque olha o que eu já vi aluno fazer. E eu achava normal 3 igual a x. Quanto que vale x? 3. Tem aluno que faz o seguinte: passo x para lá, menos x. Passo 3 para cá, menos 3. Oi, Maria. Faltou a Maria. Vocês não lembraram dela. Ó. Então, x igual a 3. Precisa fazer isso? Não. Não. É. Não. X igual a 3. Tá pronto. Então, só trocar. É. Só trocar. Então, vamos lá. 4x igual a 12. X igual a 12 quartos. X igual a 3. X igual a 3. 3x igual a 7. X igual a menos 7. Tá? Ok? Agora, a questão da fração é, tem uma coisa que as pessoas fazem quando é só uma fração igual a outra, tá? Que é multiplicar em cruz. Então aqui eu podia só pegar o 5 e multiplicar ali pelo 13. Não precisa achar mínimo, tá? Então 3x vezes 1, 3x. 5 vezes 13, 65. Posso fazer assim, tá? Se quiser. Ou posso achar o mínimo e depois cancelar. Então, x é igual a 55 terços. Boa. Tá vivo. Isso. Ok? Entendido, galera? Alguma dúvida? Estou fazendo correndo, tá? Não estou fazendo com muita rapidez. Não estou fazendo muita... desculpa. Estou fazendo com rapidez. Aqui eu vou fazer o quê? Multiplicar por menos 1. Vai dar 5x igual a menos 9. X igual a menos 9. Essas primeiras aqui, facinhas, vocês entenderam? Sim. Se alguém tiver dúvida, pode perguntar. Eu já fiz várias vezes. Eu entendi muito bem aí. Aí? Tá. Aí é o seguinte. Deixa eu mostrar uma coisa. X dividido por 3. Vamos por de outra cor, porque eu não bagunço. X dividido por 3 igual a 10, certo? Você concorda que você está dividindo, passa multiplicando? Então eu posso simplesmente colocar x igual a 30, que eu fiz o 3 vezes o 10.
Mas, se você quiser achar o mínimo, também dá certo. O mínimo é 3. X é igual a 3 por 1, 3 vezes 10, 30. X igual a 30. Certo? Não muda nada. Não muda nada. Só que você só pode ler isso se você tiver só uma fração igual a outra. Se tiver uma soma aqui, não tem jeito. Tá? Ok? Então, também não. Só se tiver uma igualdade. Se tiver uma igualdade igual a outra, mais nada. Só isso. Tudo aqui é igual, tudo aqui é igual. Você pode ler esse vezes esse, esse vezes esse. Tá? Se a gente vai... É 10 vezes. Aham, igual. Mas só se tiver uma fração. Isso não vai ser comum nessa prova, tá? Vocês podem ver que a gente até hoje fez umas duas ou três aqui. Só as mais simples. Aquela maior, geralmente tem um mais no meio. Aí não dá. Se tiver uma coisa mais outra, aí não tem jeito, tá? Hã? Tá, eu vou fazer ela daqui a pouco. Só uma coisa. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Uma vez uma menina, eu lembro o nome dela, Luana Luevo. Ela ficou de educação em matemática. E eu resolvi pegar e ensinar pra ela. Era um grupo, mas ela ficou por último. E essa menina, eu peguei e ensinei equação pra ela. Ela tinha dificuldade em matemática. Não era boa de fazer problema lá. Ela aprendeu todas. E depois que ela começou a aprender equação, ela ficou boa em matemática. Porque ela treinou. Ela treinava muito. Ela fazia várias. Ela era muito difícil de errar. Entendeu? E ela, por quê? Ela sabia fazer equação e não era tão boa nas outras coisas de matemática, mas acabou ficando depois de tanto treinar. Olha lá, grifei o x. 3x mais x. E aqui não tem menos 3x? Mais 3x. Agora, esse 5, deixa ele quietinho ali. E esse menos 4? Então, o que era x foi antes igual. O que não era x foi para depois igual. Só treinar. Tem gente que ainda não sabe, porque não pegou e não fez o papel. Tem que treinar no papel. Então 7x é igual a 9. X é igual a 9, 7. Falando bem rápido, tá? Tem que treinar, não adianta você ficar assistindo isso. Porque... Você entendeu essa, Maria Clara? Que é, ó, 5x mais x e 2x. O 2x está do outro lado igual, tá? Então, menos 2x. O 9 está aqui, vai ficar quietinho aqui. E o menos 3? Mais 3. Então, 5x mais x, 6x. Menos 2x. 4x igual a 12. X igual a 12 dividido por 4. O Davi já pulou direto. Pode pôr direto, tá? Daqui já foi o x igual a 3. Eu pude passo a passo, porque você vai acostumar. Ok? Dúvidas? Entendeu, dona Sabrina? Sabrina está com cara de sono. Não fala, cara. Eu estou com sono. Sabrina. Não, a Juliana. É que você não conhece a história da borracha. Tá? Olha aqui. O 4 está ali estranho naquele mesmo. X mais 2x menos 5x igual. E o 4 menos 4. Tem algo que às vezes não entende? Se não tem sinal, é mais. Tá? Não tem sinal, é mais. É, porque... O igual ali é o mais. E aqui fica menos 3. 3 menos 5. 5 menos 2. Menos 4. Menos 6. Ó, quanto que é menos 9 menos 3? Menos 3 menos 12. Menos 12. Estou devendo 9, devendo 3. Devo 12. Multiplica por menos 1. Menos 1. 6x igual a 12, x igual a 2, né? Isso é questão de treino, tá? Ó, isso aqui é mais fácil que divisão de dois logaritmos. Não. Muito mais. Eu não. Mas é. Hã? Deixa eu ouvir o Arthur. Cara,
Pode fazer um traço, sim. Se quiser organizar melhor. Eu não acho, cara. Eu acho que o dividido dos dois números está em quatro. Mas porque você não treinou, não tem nem comparação. É claro que às vezes aqui você tem que dividir também. Né? É. Ó. Oh, 2 vezes 3? 3. 6. 2 vezes menos 4? Menos 8. Menos 8. 5 vezes x? 5. 5 vezes 2? 10. Menos 5. Só tem esse 6, 5 para o primeiro membro. E o 8, o 10 menos 5. Porque o 8 vai com mais 8. É que ela vai fazer passar o PCD. Sim, tem que cair mais fácil também. Mas é muito difícil? Pai, muito não. No mesmo nível daquela folha. Certo? Se alguém tiver alguma dúvida em alguma dessas crianças aí, me avisa. Tá? Sim. Ó, a pergunta da Maria é muito importante. Se eu tenho 2 e 40, eu multiplicava tudo que está dentro, tá? Deixa eu explicar uma coisa. Na hora que eu for dar o quinto submódulo de polinômios, Mariana, isso aqui vai ficar muito claro, os parênteses, tá? Isso aqui vai ficar mais claro ainda sobre os parênteses, tá? Hã? Pode falar, Gabriel, bem breve. Não falou, não. Sabia que teve uma questão do bem 10 na prova da Link? Não, não sei. Foi a coisa. Você já falou umas 5 vezes. Não, falei uma só. Pode. Traz uma pra mim. Eu prometo que eu perco só a mim. Não. Não, eu tô. Bom, vamos para a próxima. Tá. Só que você tem que conversar menos, tá? Não, é sério, Mariana. Às vezes, eu gosto de você, só que você exagera. Ó, deixa eu falar uma coisa para vocês sobre fração, tá? Fração é um problema, só que na hora que você entende fração, ela fica fácil. Eu posso pôr Y também, tá? É verdade. O Davi tá falando um negócio que é o seguinte: se você pegar o livro brasileiro, eles põem X em tudo, raramente com Y. Se você pegar um livro norte-americano, cada equação é uma letra diferente. Vamos lá. Vou pegar o número que está fora e multiplicar pelo que está dentro. 3 vezes 5? 15. 3 vezes x? 3x. Menos 3x. Agora, presta atenção aqui, que esses são os principais erros. Quando eu tenho menos 3, eu vou ter que multiplicar o menos 3 por 1 e o menos 3 por 2x. Quanto que é menos 3 por 1? Menos 3 por mais 2? Mais 6x. Por que mais? Porque menos vezes menos, mais. Certo? Isso é um erro. Que eu digo que quando chega o aluno erra isso na prova, eu falo aceitável. Porque é um erro comum do aprendizado, tá? É claro que você tem que superar. Porque vocês vão perceber, quando vocês ficarem maior, nas provas,
você acertar tudo e errar a equação, você se ferrou. Mas por que você trouxe um negócio de gelo? Ai, o calor tá insano. Então, certo? Agora, olha só. Oh, pessoal, mas está tendo muita conversa para lá. Menos 3x mais 6x vai ficar antes igual. E depois igual, eu tenho que pegar o mais 15 virar menos 15. E o menos 3 virar mais 3. Hã? Ó, oh. Quanto que é menos 3 mais 6? Porque oh. Isso. Não, porque eu ainda não fiz a conta. Deu 3x, 42 menos 15 mais 3. 42 menos 15. Ô, ó, olha o que eu vou fazer. E não quero te fazer 42 menos 15 mais 3? 45 menos 15 mais 3. Tá? Achei mais fácil. 42 mais 3, 45 menos 15, 30. X é igual a 30 terços. X é igual a 10. Então, vamos correndo para dar tempo da Júlia, do Estevão, que tem que sair mais cedo, fazer a prova. Tá? Ok? Oh. Vamos fazer isso aqui agora. Ó. 3 vezes x? 3x. 3 vezes menos 1? Menos 3. Esse menos aqui significa? Muda tudo lá dentro. Ou você põe um aqui e aplica a distributiva. Tá no mesmo. Trocar os sinais. Que você vai aprender ano que vem. Quem fez o curso em agosto. Lembra disso? Se tiver um menos ali, troca os sinais. Ah, aqui botar um ali para é, mas é, tem que trocar os sinais. Mais 5x, menos 10 igual a 2. Tudo que é x, 3x menos x mais 5x é igual a 18, mais... Deixa eu fazer uma coisa que eu não fiz nenhuma vez. Oh. Mais 3 e menos 3 não estão do mesmo lado, igual? Dá zero. Um anula o outro. 18 mais 10. Por que eu faço isso? Porque aqui vai ficar mais 3 menos 3, que dá zero. Certo? Mas é só se os dois estiverem do mesmo lado, igual. Não precisava fazer isso. 3x. Quando não tem aqui é 1. Menos 1x. 2x mais 5x, 7x, exatamente, dá 20, igual a 28. X é igual a 28. Certo? E verdade, eu ia deixar em fração. X é igual a 4. Imagina você perguntando a pessoa, ah, daqui a quantos dias? Daqui a 28 sétimos de dia. Não, assim, eu não olhava, só que era fração, mas... Divisão, mas é também fração. É as duas coisas. Porque fração é uma divisão. Você concorda que meio não é uma coisa dividida em duas? Meia maçã, Juliana. Meia borracha, Juliana. Borracha de novo. Borracha vai estar quente, sabe? É sério. Eu fiquei indignado pela banquinha jogar em cima do telhado da universidade. Ó. Eu já fiz o telhado da universidade. Vamos lá. Não, a Juliana queria que chamasse os bombeiros da escada. Magios. Vamos lá. Tem gente em dúvida em fração. Olha só. Luan, a Maria. Tá aí, Maria. Olha pra trás. 3
2, 1. Ô. Mariana, peraí. Deixa eu só comentar uma coisa. Quer lembrar que se você ficar conversando, mesmo que você saiba, você tá com o teu colega. 3, 2, 1. Qual que é o denominador comum que dá? 6. 6. Qual a infração na escola essa parte aqui? Tá? Sim, mas deixa eu colocar aqui. Ó. 3 para dar 100 não foi vezes 2? 2x. Então aqui tem que ser vezes 2. 2x. 2 para dar 6 não foi vezes 3? 3x. E 1 para dar. Presta atenção. 1 para dar 6. 6. 6. Não vê. Eu, porque, ó, eu vejo aluno quando aprende a equação, começa a cortar denominador em soma. Não, é só quando deu igual. Só a equação que você pode cortar. Mas não, vai, às vezes a fração dá em x. Aqui eu posso cortar pelos dois lados igual. Então 5x igual a 90. X igual a 90 quintos. X igual a. Mariane, você está de novo distraído. Quem não assinou a chamada? Eles não assinaram. Oh. Vamos lá. Agora olha esse aqui. Ó. Já é o caso mais difícil, tá? Oh. Então vamos prestar muita atenção. Qual que é o mínimo de 4, 6 e 1? 12. Oh, 12. É 4 vezes quanto dá 12? 3. Então, se eu vou multiplicar em cima e embaixo por 3, para não virar bagunça, eu ponho isso. Muito bem, Davi. 6 para dar 12? 2. Para não confundir. Parênteses. E 4. E 3 para dar 12. Não, 1 para dar 12. Não é 12. Não é 4. É 1. Aí, ó, caiu naquela, numa equação mais simples. É, isso. É, eu tava mais difícil de vir para essa, entendeu? Um passo é isso. E daqui para baixo, Ian. 3x menos 3 menos 2x mais 6 igual a 36. Então 3x menos 2x, que é o que tem x, é igual a 36 mais 3 menos 6. Quanto que é 2x, 3x menos 2x? 36 mais 3, 39 menos 6. 33. Tem mais 3 equações aqui e tem mais as duas questões. Tá. Ah, 3x mais 3. 3x mais 3, né? 3x. Aonde? Na última linha. Ah, eu tô falando aqui. Não, é que eu 3x menos 3. Não é 3 menos 3, não é 3x menos 3x. Porque quando você está acompanhado de x, é mais ou menos assim. Ó. Oh, eu vou dar um exemplo para entender a explicação do Guilherme. Oh, 2 bananas mais 3 bananas, é quanto? 5 bananas. 5 bananas, certo? É, quanto que é 2 bananas mais 3 maçãs? 2 Exatamente. Então aqui eu posso somar. Aqui não. Mesma coisa é o seguinte: 2 bananas, 3 bananas, menos o número 3. Entendeu? Na verdade, aqui não é banana, mas é 3 vezes alguma coisa, menos 3. Então não tem como fazer 3 menos 3. Que 3x é 3 vezes alguma coisa. Eu dei exemplo da banana aqui. Só lúdico, né? Ó.
que eu tô explicando correndo, que eu tô um pouco de ansiedade por causa do calor. Eu tenho um monte de coisa para fazer, eu tenho que ir lá falar com o Paulinho Magalhães sobre uma condução para levar o Paulinho para o vestibular. Hã? Nossa, a água tá ruim, viu? Não, tá quente. Atenção. Essa ali, a Marzona, qual que é o mínimo de 4, 2 e 16? Não, 16. Mas se você pôr 32, vai dar certo. Qual que é o mínimo de 4, 2 e 16? 16. Por quê? Porque 16 divide 2 e 24. 2. Daria 6. Se você colocasse 400, dava certo. Certo? Alguém não assinou? Tá. Quem que é eu? Juliana, presta atenção, pessoal. Quanto que é 16 por 4? 4. Agora, olha aqui. 2 vezes 16 não é 8? Eu vou multiplicar o que está fora do parênteses. Ficaria estranho 2 coisas dentro do parênteses. Então, 3 vezes 8, 24. Entendeu? E o resto é igual. Só aquela parte que foi diferente. Fala. Então, porque, ó, é 4 vezes 4 é 16. 4 vezes 4, aqui é vezes 4. Aqui é vezes 8, né? Por isso que ficou 3 vezes 8. Só multiplico o que está fora do parênteses no começo. Aí eu vou cortar o 16. E eu vou fazer bem rápido isso aqui. Pra gente. É, senão não dá tempo. Então, vamos lá. 8x menos 4. Menos 72 mais 24x é igual a 56 mais x. Então, 8x mais 24x menos x igual 56 mais 4 mais 72. E aí, 32 menos 1, 31. 60 mais 72, quanto que é? 132, né? Então, x é igual a 132, 31. Será que é isso mesmo? Alguém tinha feito? Não, eu acho que não feio. Nossa, que número feio. Quer ver, Matheus? Quer ver, né? Pessoal, todo mundo deveria ter feito simulado. Ó, sabe uma coisa que vocês ainda não aprenderam a fazer? Que meus alunos campeão podemos fazer? Thiago Labanca e outros. Eles fazem o simulado. Então, o simulado precisa ser feito antes. Ó. Então, só uma coisa. Vocês nunca vão chegar num alto nível se não tiver um tempo de estudar sozinho. Chegar em casa, fazer. Não, mas tem que comparar. Tem que comparar. Oh, porque todo. Não é só o Thiago Lavan, é todo mundo. Oh. Hã? Ele tem 20 ou 19? Então, se ele tiver estudado, ele tem 8 anos de diferença. Não, é. Tô falando hoje. Eu tô falando hoje. Eu tô falando que fazer o simulado é essencial, tá? Se você quiser ficar bom em matemática, tem que fazer o simulado antes da prova, tá? Então, eu vou... Bom, vamos lá. 0x igual a 0. É, impossível. Não, esse é impossível. 0x igual a 0. Ah, é porque tem como colocar 0 sobre 5 ou vice-versa. Isso.
identidade, ou seja, dependendo do nível, assim, qualquer valor. Tem identidade, aquela que serve, é o tipo. Eu vou mostrar o que é uma identidade. Por exemplo, olha que coisa absurda. Todo número é igual a ele mesmo, não é? Todo número é igual a ele mesmo. Qual o valor que satisfaz essa equação? Qualquer um. Como é que eu resolvo isso? X menos X igual a zero. Eu, quando fica sozinho, membro é zero. Tá? Passei para lá, 0x igual a zero. Então, identidade é isso aqui sempre vale. Bom, olha aqui. Tem como o dobro do número mais 3 ser igual ao dobro do número mais 10? Como é que o dobro do número mais 3 vai ser igual ao dobro do número igual a mais 10? Sabe? Tem aluno, Manu, que resolve essa equação assim. Ó. Corta 2x com 2x, porque como está dos lados iguais somando, nossa, e aí chega em 3 igual a 10. Quanto de 3 igual a 10? Nunca. Impossível. Só estou mostrando que tem aluno que vai cortar dos dois membros e vai chegar nisso aqui. Isso é comum. Vamos supor, você está fazendo uma conta, uma equação, e chega assim: 5 igual a menos 2. Isso é uma equação. Quanto isso acontece? Se. Não, quando acontecer, é impossível. Vamos fazer de uma forma diferente. 0x igual a 7. Então é impossível. E quando 3x mais 5 é igual a 3x mais 5? Sempre, né? Se eu cortar aqui, eu chego nisso. 5 igual a 5. É uma identidade. Ah, essa é impossível. Ó, não, essa é a identidade. Porque essa sempre é possível. Ó. Uma identidade. Identidade impossível. Impossível é porque é o seguinte: tem como zero vezes alguma coisa assim? Não. Agora, zero vezes qualquer coisa é zero. Por isso que é uma identidade. Certo? Não, essa é uma equação possível. 5x igual a zero, x é zero dividido por 5, x é igual a zero. Essa é uma equação normal, tá? Essa é uma equação normal. Pessoal, tem duas questões que eu faltou ainda no simulado, vou fazer voando, tá? Ó, deixa eu comentar uma coisa com vocês. Numa prova da UBMEP, uns caras com mais experiência acertam todas as questões. Apesar que a Sabrina acertou 15, né, Sabrina? Gabriel acertou 13. Se você começar, se você souber a equação, na prova do oitavo ano, você às vezes resolve todas as questões com muito mais facilidade e muito mais pressa. Que é 20 de dezembro, não vejo a hora. E hoje é quando? Hã? Hoje é quando? Hoje é quando? Falta um mês e 6 dias. Ó. Eu vou explicar, faltou duas questões. Ó. Ó, olha essa questão. Essa é a pirâmide. É, essa é a pirâmide. Olha. Ah, não tem problema, não. Ó. Se você fizer um chute até encontrar o número, beleza. Questão de marcar X, você fez. E se depois achou o valor, acabou. Certo? Não tem problema. Só que olha como a equação é mais fácil. Aqui não é x mais 5? Por que é x mais 5? Porque na pirâmide eu sou nos dois degraus. E aqui é x mais 6?
Agora, 8 mais x mais 5 é x mais 13. E x mais 5 com x mais 6? Não, dá 2x mais 11. É, porque eu tenho x e x aqui. 5 mais 5. É só fazer x mais 3 mais 2x mais 11 igual a 42. Pode ser. Ó. Nossa, mas é muito fácil, é só assim somando. Ó, daí, x mais 2x igual a 42 menos 13 menos 11. 3x igual a 42 menos 13 é quanto? 29 menos 11, 18. Então, x igual a 18 terços, x igual a 6. Ó, só que eu desconfio que tá errado. Vamos ver. Põe 6 aqui. Só que tá certo, tá? Só tô falando 6. 6 mais 5? 11. 6 mais 6? 12. 8 mais 11? 19. 23, 19, 23, 42, 30. Tá? E a última eu vou fazer correndo. A última é o seguinte. Ó, Carlos gastou... Não, é marcar X. Só que, Mariângela, o objetivo é aprender a fazer por equação. Aprender a fazer por equação. Claro que na prova você pode fazer de outro jeito se você não conseguir. Só que o ideal é aprender por equação. Carlos gastou o salário da seguinte maneira. 1/5 do salário ele comprou roupa. 1/10 ele comprou material escolar. R$50 foram reservados para despesa. 500. E no final do mês, ele comprou um presente de 60. Simbolizando por x o salário de Carlos, é correto afirmar que, ó, 1/5 do salário, mais 1/10 do salário, mais R$560 é o salário dele, né? Só que não tem essa equação aí. Ok? Porque tem o x. É, mas se você modificar essa ordem aqui, ó. Ó, x menos 1/5 de x menos 1/10 de x é 560, é a mesma coisa. E é isso aí. Tá? Bom.